Antes do último suspiro desse menininho, ele sussurrou quatro palavras que partiram o coração de seus pais. O que ele disse para deixar seus pais assim? Por que ele faleceu? Já deixe seu like e bora pro vídeo! Nós, seres humanos, não temos muito controle sobre nossos destinos. Nossas ações podem nos redirecionar para o lugar certo. No entanto, não podemos prever o futuro e nem evitar que tragédias aconteçam, pois coisas ruins acontecem com pessoas boas e vice-versa. Amor à primeira vista. Ruth e Jonathan Scully era um casal muito feliz. Eles estavam juntos há 3 anos e decidiram que estava na hora de aumentar sua família. Os dois tentaram por vários meses, mas sem sucesso. Jonathan estava pensando em desistir dessa ideia por hora, já que o resultado que ele queria estava demorando a acontecer, mas Ruth estava confiante de que daria certo. Era aniversário de casamento dos dois e eles saíram para jantar em um restaurante romântico na cidade. Aquela noite seria o fim de toda a espera. Um mês depois, Ruth pulou de alegria ao ver o resultado positivo em seu teste de gravidez. Era como um sonho para os dois. Eles finalmente iriam se tornar pais e sabiam que tirariam uma nota 10 nessa tarefa. 9 meses depois, o filho deles nasceu. Era um menininho lindo que eles batizaram de Nolan Scully. Foi amor à primeira vista. Ele era um garotinho esperto e inteligente. Nolan cresceu muito rápido. Seus pais mal conseguiram acompanhar seu aprendizado precoce. Desde que começou a falar, ele ficou fascinado pela profissão de polícia e também admirava os bombeiros. Sua mãe não sabia de onde o garotinho tinha tirado toda essa paixão, mas ela adorava isso e sempre o incentivou. Seus pais o amavam muito, e não somente eles, seus avós e tios também estavam sempre presentes na vida de Nolan. Toda a família tem problemas e brigas, e isso é comum, mas no geral, tudo parecia realmente perfeito, quase como um conto de fadas na vida real. Eles não tinham muito do que reclamar. Os dois eram um casal feliz e tinham um filho lindo e inteligente, mas toda essa calmaria acabaria de um jeito terrível. Um inconveniente. Nolan Scully tinha 2 anos de idade e seu aniversário estava muito próximo. Ele adorava festas e, por isso, estava muito empolgado com a ideia de ficar mais velho. Seu grande dia havia chegado. Muitas crianças foram à sua festa e ele brincou até o último minuto. No entanto, algo parecia diferente. Ruth, a mãe do garotinho, notou que no final do dia, Nolan estava com o nariz entupido. Um pouco preocupada, ela deu um remédio para resfriado e cuidou de seu filho. No dia seguinte, ela notou que não estava passando. Pelo contrário, ele estava um pouco pior. Mas por se tratar de um resfriado, ela considerou normal. Em alguns dias, ele parecia melhor. Mas durante a noite, algo estranho aconteceu. Seus pais notaram que Nolan fazia um barulho estranho, como o ronco de um homem adulto. Nas noites seguintes, o barulho se perpetuou. Ruth estava muito preocupada, pois ele parecia cansado durante o dia e não tinha fôlego para correr, com outras crianças, e isso era bem atípico, pois seu menininho era muito alegre e ela definitivamente precisaria fazer alguma coisa para ajudá-lo. Por isso, decidiu levá-lo ao hospital para que fizesse alguns exames. Ruth entrou com ele na sala do médico e imaginou que alguns remédios resolveriam toda aquela situação, mas sua preocupação aumentou drasticamente ao ver a expressão do doutor quando ouviu a respiração do garotinho pelo estetoscópio. Um baque para a família. Incontáveis exames foram pedidos, mas infelizmente as notícias não iriam ser nada boas. Nolan, um garotinho que tinha acabado de completar 3 anos de idade, foi diagnosticado com um tipo raro de câncer. O rabdomiossarcoma é o tipo mais comum de sarcoma de tecidos moles e geralmente ocorre em crianças com menos de 10 anos de idade, como no caso do menininho Nolan. Foi descoberto que as amígdalas do menininho estavam muito inchadas e teriam que ser
ser removidas. Naquele momento, finalmente a ficha deles caiu, já que até aquele momento ainda não estavam acreditando que tudo aquilo estava acontecendo com o seu filho, que aprendeu a andar e falar há pouco tempo. A vida deles estava de cabeça para baixo. Os pais ficaram devastados pela dor de saber que seu filho passaria por coisas que ninguém deveria passar, principalmente uma criança tão pequena. Nolan começou a quimioterapia o mais rápido que pôde. Isso estava sendo muito difícil para ele, para seus pais e familiares que ficaram o máximo de tempo possível ao seu lado para lhe dar apoio. Apesar da dor daquele momento que eles estavam vivendo, uma surpresa estava por vir. Um misto de sentimentos. Na mesma semana em que Nolan deu início ao tratamento, sua mãe descobriu que estava grávida de 4 semanas. Foi um baque para ela e Jonathan, pois como poderiam ficar felizes com a notícia, sendo que seu filho estava lutando pela vida com todas as suas forças? Mas Nolan ficou muito animado com a ideia e deu forças para os pais lidarem com essa situação complicada. Ele gostava de se imaginar brincando com seu irmão mais novo e emprestando suas viaturas de brinquedo, mas esse parecia um sonho muito distante. Alguns meses depois, o menininho sonhador perdeu seus cabelos e olfato, pois o tratamento era muito agressivo, principalmente para um corpinho tão jovem, mas ainda assim, ele estava sempre com um sorriso no rosto. O garotinho não estava fazendo progresso, por isso, se mudou de vez para o hospital. Quase um ano já havia se passado. Ruth e Jonathan estavam felizes por Nolan ter conhecido sua irmãzinha, a quem escolheu o nome de Miley. Os dois não podiam se ver muito, mas sua família fazia questão de ligar em chamada de vídeo para que pudessem se ver. Apesar de ser um menino muito alegre, sua mãe começou a notar que ele estava cada dia mais tristonho e cabisbaixo. Ela supôs que ele estava cansado e realmente estava, mas era muito mais do que isso. Como é no céu? A família recebeu a notícia de que o câncer de Nolan havia se espalhado e que sua batalha estava perdida. O médico e os pais acharam que o menino estava em um sono profundo enquanto conversavam sobre isso, mas ele ouviu tudo. No dia seguinte, sua mãe foi visitá-lo e depois de alguns minutos conversando, ele perguntou a ela: "Mãe, como é lá no céu?" Ruth não sabia como responder a essa pergunta, pois sabia que ele estava começando a entender de verdade sua situação. No entanto, ela reuniu toda a coragem que tinha para respondê-lo. "É incrível! Um dia, nós nos encontraremos lá e vamos brincar com todas as miniaturas de carros de bombeiros que você quiser." Sua resposta a deixou em pedaços. "Eu queria ir para o céu. Eu ia brincar até você, o papai e a Miley chegar." Toda a família já sabia da notícia, incluindo Nolan. Ao longo do dia, todos que o amavam foram visitá-lo, pois talvez essa fosse a última chance de fazer isso. Uma semana depois, Ruth e Jonathan foram passar o dia com o filho. A mulher tomou um banho enquanto o pai ficava com a criança. Quando ela saiu do banheiro, teve uma grande surpresa. Nolan a abraçou e disse que seu cheiro favorito era do cabelo de Ruth após o banho. Aquilo era um verdadeiro milagre. O olfato dele estava finalmente recuperado, mas infelizmente isso não significava nada de relevante. A verdade é que o menininho Nolan, que tanto lutou por sua vida, agora estava partindo para sempre, e seus pais sabiam que deveriam apenas aproveitar aqueles últimos minutos. O menininho sabia o que estava acontecendo e disse que amava muito seus pais, e eles começaram a chorar. Em seu último suspiro, ele encontrou forças para sussurrar algo que chocou seus pais: "Espero vocês no céu." Seus pais ficaram muito tristes, mas sabiam o que estava por vir. E principalmente, sabiam que seu menininho estava preparado para descansar em paz. Agora, Ruth e Jonathan realmente esperam que sua família um dia se reencontre no céu. Conheça também a emocionante história desse pai que lutou na justiça para impedir a adoção de sua própria filha. O resultado disso tudo é realmente incrível. Clique e veja agora!